Olá, eu sou o Edmar e hoje eu vim compartilhar com você uma palavra sobre fé e obediência. Quando nós olhamos para a Bíblia e observamos a vida de grandes homens e mulheres de Deus, independente de seus contextos, propósitos ou situação a qual eles estavam vivendo, é possível observar um princípio em comum. Sempre que eles ouviam a voz de Deus, eles prontamente respondiam em obediência. E fica claro entender isso quando nós estudamos o real significado da palavra ouvir, que vem do hebraico shema. E essa palavra significa ouvir, guardar e também agir de acordo com aquilo que foi dito. Quando nós entendemos isso, fica claro saber o porquê que era tão claro essa resposta de obediência diante da voz de Deus. Fica claro entender que ao ouvir o chamado de Jesus, os discípulos prontamente abandonam seus barcos, suas famílias e seguem seu mestre. Fica claro entender quando Abraão é direcionado por Deus, ele abandona sua terra, sua parentela e segue peregrinando com o Senhor. O mesmo aconteceu com Noé, que ao receber a palavra de Deus, ele não creu apenas naquele dia, ele não se empolgou apenas no momento que ele ouviu a voz de Deus, mas ele trabalhou por anos por ter ouvido, guardado essa palavra e respondido em obediência. Noé não recebeu nada pronto, nenhum material para que ele construísse aquele grande barco. Noé não tinha nenhum sinal desse possível dilúvio e mesmo assim, a resposta de obediência veio todos os dias. Esses homens recebem a voz e a palavra de Deus como uma semente e eles trabalham cultivando para viver a promessa de Deus. E hoje, a palavra que eu quero deixar para você é que você viva uma vida com muita fé, mas também sempre acompanhada com passos e atitudes de obediência. Não busque ouvir uma nova palavra de Deus sem antes ter obedecido aquilo que Ele já liberou sobre a sua vida. Ouça, guarde em seu coração e caminhe em obediência diante daquilo que Ele já liberou sobre a sua vida.